D, JPB, it's only right, baby. Yeah, why you mad? I got it back, bro. Salve, salve, rapaziada! Começando mais um vídeo aqui no canal, sejam todos bem-vindos. Hoje, rapaziada, videozão top, né, rapaziada? Mostrando aqui o escape pra vocês. Vou dar um rolezinho pra lá. Quase nunca eu vou pra lá, né, rapaziada? Vamos pra lá, dar uma voltinha. E, rapaziada, o escape bem grave, né? Não sei se vocês estão conseguindo captar pelo microfone aí. Top, rapaziada. Não é aquele escape estralado, é um grave bem da hora, rapaziada, encorpado. Eu demorei muito pra comprar esse escapamento, tanto pela condição do momento, rapaziada, e porque tava pesquisando muito, né, pra mim saber qual escape eu comprava, se comprava esse ou Fortuna, né? E vendo os vídeos na internet, acabei gostando desse, né, rapaziada? Pelo motivo que eu vi que esse escapamento tem aquela caixa ali, ó, de abafador ali, ó, é maior que o do Fortuna. Então o que acontece? O Fortuna vai acabar sendo um pouco mais estralado do que esse. Esse vai chegar mais perto do barulho do Dory do que outro escapamento que eu já vi, né, rapaziada? O Next também eu não comprei por causa disso. Ele ainda parece ser menor do que o Fortuna ainda. Bem menorzinho mesmo. Eu acho que aquele ali nem berra da hora, rapaziada. Aí comprei o G-Motinho. Tô testando. O escapamento é muito da hora mesmo. Tô gostando muito. Vou voltar aqui mesmo. A nada. Agora, tipo assim, falta minha moto se acostumar com o escape, né, rapaziada? Porque como ele é novo, toda vez que eu coloco uma relação nova na moto ou mudo o escapamento dela, é como se ela tivesse que se acostumar pra poder ela ficar, tipo, é uma coisa que eu nem sei explicar direito pra vocês. Mas eu tô vendo assim, ó, que logo já vai estar top, rapaziada. É como se eu tivesse como amaciar a motoca com escape, entendeu? Parece que a moto tem que acostumar com o escapamento. Pra quem acompanha o canal, eu troquei a relação da moto, né? Quando eu coloquei o Peão 17 combinando com a Coroa 42, ficou parecendo que a moto tava fraca, principalmente quando eu andava engaropado. Demorou mais ou menos aí uns 4, 5 dias eu andando com a moto direto, pra poder, parecendo que ela tinha que se acostumar com aquela relação, entendeu? Pra andar de boa, não ficar fracona, tá ligado? E hoje em dia eu tô andando com essa relação e eu já consegui limitar ela. Falta só fazer o top speed pra vocês. Em breve eu vou lançar o top speed com esse escape aqui, ó. E, rapaziada, no vídeo que eu gravei mostrando ele, se você não viu esse vídeo, olha no cardzinho aqui do lado aqui, ó. E já assiste esse vídeo. Na hora que eu tava testando o escape parado em casa lá, tive a moto parada, eu coloquei a câmera pra gravar, né? E aí o que acontece? O microfone não captou da hora, né, rapaziada? Mas eu achei que ficou muito top, porque o local que eu tava filmando é um local
aqui não tem nada, então fica dando aquele eco. Então o escapamento parece que tá meio zoado. Mas não é isso. Mas veja o vídeo lá, rapaziada, ficou bem top. Instalação do escape. Deixe seu comentário lá. Deixa seu comentário nesse daqui também, ó. E lá na gravação, o escapamento deu até uns estouros, rapaziada. Muito top mesmo. Eu não me arrependi de ter comprado esse escapamento. Gostei muito. Cê é louco, filho. Deixou a moto ainda chave demais. Porque ele é muito bonito, o cromado dele. Tava na dúvida. Só que assim, ó, o cromado tem... Pra mim, é melhor. Por quê? Porque tipo assim, às vezes tem gente que tem com maldade, risca o escape da moto. O cromado não vai aparecer muito. Se for vermelho, já vai dar pra ver na hora que o escapamento foi riscado, tá ligado? Não sei se vocês entendem aí. Pra quem tem moto aí tá ligado. Eu vou gravar pra vocês eu passando, pra vocês verem como que fica. Começando mais um vídeo aqui no canal. Os erros de gravações, tropa. Olha o gravão. Muito forte, né, rapaziada? Aquele barulho estralado, é um grave nível. Mas quem tiver em dúvida de comprar o escapamento aí, ó, pode comprar que você não vai se arrepender não, hein? Lembrando assim, rapaziada, que meu motor ele é preparado, então o escapamento ele vai fazer um pouco mais de barulho do que nas motos normal. O meu até na lenta faz barulho. Ó, vocês estão ouvindo aí, né? Certo? Nossa, essas aguinhas assim atrapalham pra caramba. Vai deixar o cara passar, mas ele tava muito em cima, você é louco. Tô andando meio rápido aqui, rapaziada. Só pra vocês ouvirem o barulho do escape bem. O pessoal nem olha, né? Olha o cara dando um grau de XT. Top. Lembrando que esse motor, rapaziada, eu não costumo ficar cortando muito de giro. Mas que esse escapamento aqui, ó, parece que estiga. Tanto você querer acelerar com a motoca, como você querer cortar de giro, mano. Isso é um mal do caramba. Principalmente um motorzão preparado. Nossa, rapaziada, conforme eu tô andando com a moto, antigamente parecia que tava um barulho muito alto pra mim. Agora tá parecendo que tá normal. É louco, ó. E a motoca já tá acostumando com o escapamento, rapaziada. Já tá respondendo de boa. Isso que é top, rapaziada. Então é isso aí, rapaziada. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa aquele like monstro. Se inscreve no canal se você não for inscrito.
E até o próximo vídeo. Tamo junto. Valeu. Fui. Top demais, rapaziada.